Olá, tudo bem com vocês? Parece óbvio que os carros elétricos tornarão postos de gasolina obsoletos, mas não deixam de surpreender os primeiros postos que realmente estão fechando por causa dos EVs. É o caso da Shell, que anunciou o fechamento gradual de 1.000 postos de gasolina para substituí-los por pontos de carregamentos de veículos elétricos. O objetivo da empresa é que até 2030, seu número de eletropostos praticamente quadruplique, indo das 54 mil praças atuais para 200 mil. Também há planos para que a cobrança da eletricidade seja mais eficiente e que outras possibilidades de arrecadação sejam exploradas. Em seu relatório de estratégia de transição energética mais recente, a Shell afirmou que a guinada começa já, com 500 postos sendo fechados a cada 12 meses. Outra decisão importante é o foco em carregadores públicos, com corrente direta. Esses são os carregadores rápidos, que enchem boa parte da bateria em poucos minutos. Por conta disso, também são caros e úteis especialmente para estradas. Na cidade, a tendência é de que o dono carregue seu veículo em casa durante a noite, por exemplo, e no máximo recorra a um eletroposto rápido em caso de emergência. A marca avalia que já tem uma bela vantagem competitiva em relação a outras empresas, dado que a Shell está inserida em praticamente em todos os mercados mundiais, incluindo o Brasil, onde vem inaugurando carregadores de 100 postos de gasolina. O novo planejamento estratégico da empresa também ajudará com as metas de descarbonização para os próximos 10 anos. O objetivo da Shell é zerar suas emissões de carbono até 2050. A empresa também investirá cerca de 10 a 15 bilhões de dólares em soluções de energia de baixo carbono entre 2023 e 2025. Se gostou, compartilhe, deixe seu like e se inscreva no canal e não se esqueça de ativar o sininho das notificações para não perder nenhuma novidade. Muito obrigado por assistir!